As vindimas já estão feitas. Num ano de pouca uva, muitos são os produtores que começam a perceber-se que esta poderá ser uma colheita de muita qualidade. Estivemos no Douro, na Quinta do Bom Retiro da Ramos Pinto, numa visita guiada em que acompanhamos também as primeiras provas deste ano. A Ramos Pinto tem 4 quintas, também tem duas quintas, mas tem as duas quintas é feita em 4 quintas. Tem duas aqui, neste Vale do Torto, ali passa o Douro, não é? Isto é o afluente do Douro. E tem a Quinta do Bom Retiro e a Quinta da Urtiga, que é uma quinta lá em cima que se anexou aqui ao Bom Retiro. Depois tem a Quinta dos Bonsais e da Erva Moura. Esta quinta aqui é mais antiga, esta aqui tem para cima de 250 anos. Antes era tudo feito com o homem, não é? Com um ferro do monte, que metia na fissura do xisto, abanava, saía uma pedra e vinham quatro tipos com uns martéis, um martelo muito grande e partiam a pedra para fazer terra. Agora, isto já foi, os patamares já foram feitos com as máquinas bulldozers e tem duas fiadas de vinho, de vinha, e o trator passa no meio. Esta é uma das quintas mais antigas do Douro, mas também uma das mais inovadoras na produção do vinho. No final de maio, princípios de junho, fazemos a esponta das vinhas, ou seja, cortamos os ramos verdes por esta altura. Portanto, mantemos esta parede de vegetação, que tem, logicamente, uma determinada área foliar e que faz a transpiração normal. Neste aqui, resolvemos reduzir a área de folhagem para este nível, ou seja, passamos a fazer a esponta, o corte dos ramos nesta zona. Em termos de evolução da uva, nota-se que esta está mais madura por norma, mas esta está mais equilibrada e está mais protegida pela folhagem, porque depois realmente forma aqui um certo tufo que permite que a uva fique mais protegida. Da vinha, a uva parte para os lagares. As lagaradas são, aliás, dos momentos mais característicos do Douro. A melhor forma de fazer vinho do Porto é os lagares. Temos este objetivo de fazer vinho melhor com a tecnologia moderna, mas até agora ainda não conseguimos fazer melhor com a tecnologia moderna que esta tecnologia que é perfeitamente artesanal e milenar. Aqui, portanto, o vinho ou vai para os lagares ou vem para aqui, para estas cubas de fermentação. Depois as cubas são todas com temperatura controlada, portanto são fermentações com a baixas temperaturas. As uvas ficam aqui a fermentar, ou aqui ou aqui. E a fermentação aqui normalmente dura 4 dias, 3 dias para vinho de Porto. E uma fermentação para vinhos de mesa poderá durar 7, 10 dias. Daqui as uvas saem diretas para o laboratório para os primeiros testes. São completamente retintos, estão fantásticos. Estão realmente. Quantidade, tivemos mesmo pouquinho vinho, mas está com uma qualidade extraordinária, mesmo que não é de lagar, normal. Estamos a fazer as primeiras balizas iniciais. Uma baliza é uma mistura de vários vinhos, de maneira a encher as vasilhas que nós temos capacidades diferentes. E estamos aqui a fazer os primeiros lotes, tentar casar. Fruta com o tanino, que fique QB taninoso, mas não excessivo, porque há uns taninos que secam e tudo, tem que se dosear aqui. E mesmo neste estado inicial, em que os vinhos respondem imediatamente, portanto, o que a gente faz aqui, o que achamos que fica bem, é o que vamos fazer lá para dentro, de maneira a testar o máximo de coisas possível. Depois, até 15 de novembro, os vinhos não são mexidos. Uma oportunidade única para visitantes e turistas que podem agora perceber-se de como é viver o dia-a-dia no Douro. Diversidade de castas, diversidade de paisagens e atrair as pessoas para conhecer os locais onde os vinhos são produzidos. Eu acho que é mesmo pela nossa diversidade em relação a outros países e a nossa tradição, a história, associar sempre o vinho a uma história de um povo e
das tradições. Eu fiz um passeio de barco no Douro e vi alemães e eu falava, meu Deus, o que é isso? É uma coisa maravilhosa, como eu nunca soube disso antes? Quer dizer, realmente eu acho que o turismo do Douro tem que investir muito. A Ramos Pinto foi a primeira marca de vinho do Porto a ser exportada para o Brasil. Ainda hoje, quando um brasileiro pede um cálice de vinho do Porto, pede um Adriano, em homenagem ao seu fundador.